Reconhecemos, Senhor, a nossa culpa, porque somos pecadores. Reconhecemos, Senhor, a nossa culpa. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Irmãos, para dignamente celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Concedei-nos, Senhor, que, instruídos pela observância quaresmal e alimentados pela vossa palavra, nos consagremos totalmente a vós e perseveremos unidos na oração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro de Deuteronômio. Moisés falou ao povo, dizendo: Agora, Israel, escuta os preceitos que vos dou a conhecer e põe-nos em prática, para que vivais e entreis na posse da terra que vos dá o Senhor, Deus dos vossos pais. Ensinei-vos estas leis e preceitos, conforme o Senhor, meu Deus, me ordenara, a fim de os praticardes na terra de que ides tomar posse. Observai-os e ponde-os em prática, porque eles serão a vossa sabedoria e a vossa prudência aos olhos dos povos, que, ao ouvirem falar de todas estas leis, dirão: Que povo tão sábio e prudente é esta grande nação! Qual é, na verdade, a grande nação que tem a divindade tão perto de si, como está perto de nós o Senhor, nosso Deus, sempre que o invocamos?
E qual é a grande nação que tem mandamentos e decretos tão justos como esta lei que hoje vos apresento? Mas tende cuidado, prestai atenção, para não esquecer tudo quanto viram os vossos olhos, nem o deixeis fugir do pensamento que nenhum dia da vossa vida. Ensinai-o aos vossos filhos e aos filhos dos vossos filhos. Palavra do Senhor. Glória a vós, ó Cristo,
Palavras de vida eterna. Glória a vós, ó Cristo. Glória a vós, ó Cristo. Palavra de Deus. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Não penseis que vim revogar a lei ou os profetas. Não vim revogar, mas completar. Em verdade vos digo, antes que passem o céu e a terra, não passará da lei a mais pequena letra ou o mais pequeno sinal, sem que tudo se cumpra. Portanto, se alguém transgredir um só destes mandamentos, por mais pequenos que sejam, e ensinar assim aos homens, será o menor no reino dos céus. Mas aquele que os praticar e ensinar, será grande no reino dos céus. Palavra da Salvação. Irmãos e irmãs, dizia Moisés ao povo, como ouvimos na primeira leitura, que povo tão sábio e prudente é esta grande nação. E por que é que o povo era sábio e prudente? Também dizia Moisés, porque tem mandamentos e decretos justos vindos do Senhor. Portanto, Moisés diz ao povo que a sua sabedoria, a sua prudência e a sua grandeza vem, a sabedoria deste povo vem dos mandamentos que Deus lhe deu. E quem é este povo? Este povo é, em primeiro lugar, o povo de Israel, que recebeu de Deus os mandamentos que ele lhe quis dar, mas é também todo o povo que segue Jesus. Somos todos nós. Porque o próprio Jesus disse que não veio revogar estes mandamentos, mas veio completá-los. Ele diz que se alguém transgredir um só destes mandamentos, é o menor no reino dos céus. Por isso Deus dá-nos mandamentos, dá-nos decretos. Ou podemos dizer de outra maneira, Deus mostra-nos a sua vontade de forma muito concreta. Hoje há uma certa relutância aos mandamentos, aos decretos de Deus. Mas eles continuam a existir e, nas palavras do Senhor Jesus, continuam válidos, continuam atuais, continuam a ser para nós, que somos o povo de Deus, a nossa sabedoria, a nossa prudência, a nossa grandeza. Não sei se reparastes, irmãos e irmãs, que com o salmo que cantámos, o belo Salmo 147, nós louvámos a Deus. O salmo dizia: Jerusalém, louva o teu Senhor. Fomos convidados a louvar o Senhor, porque revelou as suas leis e preceitos a Israel. É para nós motivo de louvor a Deus
que Ele nos tenha revelado as suas leis, os seus preceitos, os seus mandamentos. Portanto, os mandamentos de Deus não são para nós normas que nos obriguem a isto ou aquilo. Os mandamentos de Deus são a sua vontade, aquilo que Deus quer para nós, o bem que Deus nos tem revelado nestes mandamentos. Nós vamos louvar o Senhor por este dom que Ele nos dá, de nos ter revelado as suas leis e os seus preceitos, por este dom que Ele nos dá, de nos ter revelado os seus mandamentos, por este dom que Ele nos dá, de o podermos servir e amar como Ele merece e como Ele nos pede. Que assim seja. Temos conosco este casal, o José António e a Maria Emília, que completam as suas bodas de ouro matrimoniais. Estimado José, estimada Maria Emília, ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. O santuário oferece, como recordação deste dia, este símbolo, que é o Imaculado Coração de Maria. Seja ele para vós o vosso refúgio, o vosso caminho até Deus, e que vos guarde até que a morte vos separe. Que assim seja. Dai graças ao Senhor, ao Senhor, pois Ele é bom. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. Irmãos, Jesus não veio revogar a lei, mas ensinar o seu sentido mais profundo. Voltemo-nos para Ele e peçamos: Jesus Cristo, ensinai-nos a vossa lei. Jesus Cristo,
ensinai-nos a vossa lei. Pela Igreja, que escuta a lei de Deus todos os dias, pelo Papa Francisco, que interpreta com verdade, e pelos parcos que explicam aos cristãos, oremos. Jesus Cristo, ensinai-nos a vossa lei. Pelo primeiro povo que conheceu a lei de Deus, por todos aqueles que ainda hoje a fazem sua, e pelas nações que a integram nas próprias leis, oremos. Jesus Cristo, ensinai-nos a vossa lei. Pelos pais que ensinam a lei de Cristo aos filhos, pelos filhos que a transmitem a seus filhos, e por aqueles que a trazem sempre no pensamento, oremos. Jesus Cristo, ensinai-nos a vossa lei. Pelas vítimas das leis contrárias à lei natural, por aqueles que as não aprovam nem defendem, e pelos que têm a coragem de se lhes opor, oremos. Jesus Cristo, ensinai-nos a... Cristo, ensinai-nos a vossa lei. Senhor Jesus Cristo, abri os nossos corações à vossa lei e dai-nos a sabedoria que ela ensina. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Attende Domine et miserere, quia peccavimus tibi. Attende Domine et miserere, quia peccavimus. Rogamus Deus, tua maestate, auribus sacris gemitus exaudi, crimina nostra placidus indulge. Attende Domine et miserere, quia peccavimus tibi. Oremos. Aceitai, Senhor, com estas ofertas as orações dos vossos fiéis e defendei de todos os perigos o povo que celebra estes santos mistérios. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças, sempre e em toda a parte. Pelo jejum quaresmal, reprimis os vícios e elevais o espírito. Infundis a fortaleza e dais a recompensa por Cristo nosso Senhor. Por Ele,
os anjos e os arcanjos e todos os corpos celestes proclamam alegremente a vossa glória. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando humildemente o vosso louvor. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças por nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Acuérdate también de nuestros hermanos que durmieron en la esperanza de la resurrección, y de todos los que han muerto en tu misericordia, admítelos a contemplar la luz de tu rostro. Ten misericordia de todos nosotros, y así con María, la Virgen Madre de Dios, su esposo San José, los apóstoles, y cuantos vivieron en tu amistad a través de los tiempos, merezcamos por tu Hijo Jesucristo compartir la vida eterna y cantar tus alabanzas. Por Cristo, con Cristo, en Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Amém. Amém.
Num só coração e numa só alma ousamos dizer, como o Senhor nos ensinou: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entre em mim, mas dizei uma palavra e serei salvo. Todo aquele que vive e crê em mim não morrerá jamais, não morrerá jamais, diz o Senhor. Todo aquele que vive e crê em mim não morrerá jamais, não morrerá jamais, diz o Senhor. Do profundo abismo chamo por vós, Senhor. Senhor, escutai a minha voz. Sejam vossos ouvidos.
todo aquele que vive e crê em mim não morrerá jamais, não morrerá jamais, diz o Senhor. Se tiverdes em conta as nossas faltas, Senhor, quem poderá salvar-se? Mas em vós está o perdão para ser destemido com reverência. Todo aquele que vive e crê em mim não morrerá jamais, não morrerá jamais, diz o Senhor. Eu confio no Senhor, a minha alma confia na sua palavra, a minha alma espera pelo Senhor mais do que as sentinelas pela aurora. Todo aquele jamais, não morrerá jamais, diz o Senhor. Mais do que as sentinelas pela aurora, Israel espera pelo Senhor. Todo aquele que vive e crê em mim não morrerá jamais, não morrerá jamais, diz o Senhor. Do profundo abismo chamo por vós, Senhor. Senhor, escutai a minha voz. Estejam vossos ouvidos atentos à voz da minha todo aquele que vive e crê em mim não morrerá jamais, não morrerá jamais, diz o Senhor. Thank you.
as vossas palavras, Senhor, são espírito e vida, são espírito e vida. As vossas palavras, Senhor, são Senhor é perfeita, ela reconforta a alma. As ordens do Senhor são firmes, dão sabedoria aos as vossas palavras, Senhor, são espírito e vida, são espírito e vida. Oremos. Santificai-nos, Senhor, com o alimento recebido nesta mesa celeste, para que, livres de todos os erros, sejamos dignos das vossas promessas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Vou agora benzer os objetos religiosos que tendes convosco. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi, ora bendigo los objetos religiosos, je vais maintenant bénir les objets religieux. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada sempre Virgem Maria, e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Para todos vós e para todos os que rezaram conosco através da televisão, um dia muito abençoado, cheio das graças de Deus. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.